tantissimo. Mi porto. Ai, tanto. Guarda, non parare. Guarda, è impossibile. È impossibile. Caraglio, figlio. O cara tava muito na queixa.
dei um. Ah, todos três. Pode ser. Nossa! Que isso, filho? Derrubei na smoke. Vou fazer HE lá. Tem mais um cara lá. Na smoke também. Meio, na esquerda, na direita. Matheus 2 de HS na smoke, velho. Tá funk. Não, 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 tô lá. Dois lados. Eu sei. Tudo pra ele. GG. Headgun não deixa distinguir de onde é que o cara tá me atirando. Meu Deus. Meu Deus. O cara atrás morreu. Cara, clipa essa porra. Pegou os dois tiros, mano. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross